Alô, alô, alô! Jogar um LOLzinho de leves, começar no meio. Eu jogo no meio, eu sou tipo mid. Aprendi Mordekaiser de Jungle com você e saí do bronze, obrigado. Boa, mano, boa. É isso, não é só apertar os botão? Ah, bagulho doido. Cara, olha que esculacho, velho. Olha que esculacho. A gente não joga LOL. Aí quando a gente vai jogar, nessa continha aqui que a gente nunca mais joga, eu tenho que esperar 10 minutos pra achar a fila, cara. Numa conta que não joga há 2 anos. Qual o sentido disso? Fala aí, português e Portugal. Mas, cara, eu fico muito puto com esse sistema de Riot Games. Esse sistema de hierarquia dentro do jogo, cara. Todo mundo deveria ser feliz jogando League of Legends. Katarina e Lee Sin. Pô, vai ficar fodeu o time. Esse aqui do dano físico. Esse aqui do dano físico. Esse aqui dando físico, mágico, mas mais mágico. Esse dando físico. Porra, é sacanagem, hein? Timo, Juqueira. Que timo, mano. Eu vou de Mordekaiser aqui, mas, velho. Pô. Vou de Mordeca, mano. Cara, essa skin é muito insana na Mordeca, velho. Eu tava pensando se eu posso pegar flash ou não, velho. Mas acho que eu preciso do flash. Acho que é foda. Vou de Ignite. Que é isso. Vocês aí, velho. Puta que o pariu, mano. Puta que o pariu, chat. Tu aí que joga 2, 3 anos, cara. E tá 2, 3 anos na mesma porra de elo. Por que você nunca experimentou criar outra conta do zero, velho? Você pegar o conhecimento que você tem hoje e começar uma conta do zero. Pra ter um MMR melhor. E assim sair da porra do teu elo, cara. Olha o dedinho que ele faz. Caralho, o cara é brabo. Vocês viram essa movimentação? Calma aí, deixa eu tentar jogar na moral. É que eu tô jogando por esse massa. Ela ganha, mano. Ela não morre, vai ficar com 10 de vida. My bad, my bad. Eu joguei o level 1 muito mal. Se eu te falar, se eu tivesse de verde, eu teria ganho. Cara, só pra deixar claro que meu level 1 foi, tipo assim, completamente podre. Então, tipo, meu boneco é poderoso contra dela, velho. Mas meu level 1 foi tão podre que eu perdi o level 2. Caso o level 1 é por causa da runa. É foda. Pô, pega a wave, amigão. Pega a wave, leque. Tava no tempo do Aronga, velho. O Lee Sin parou de fazer o Aronga, o Rengar não, mano. Tá tranquilo. Eu ainda vou continuar trocando, velho. Seria ideal parar de trocar e só trocar level 6, mas... né, é isso aí. Jogar assim. Juju, você tá muito emocionado. Emocionado de quê, amigão? Eu só tô indo pra cima. É isso que eu quero fazer, cara. Flash. O cara tá cheio de item, mano. E eu não consigo trocar com ele. Puxar e dar B de novo, velho. O Lee Sin freeza wave pra Katarina, mano. Cara bom. Tá doida, tia? Tá doidona, tia? Tá doidona, tia? Entendeu, chat? A gente pode jogar desse jeito, cara. Não tem problema. Como o senhor disse que o Juqueira tá emocionado, eu tô super calmo, amigão. Tô super calmo. Vocês viram que é só... pegou a visão? Aqui é onde eu tô vulnerável, chat. Então não é interessante eu puxar, mesmo que eu estou puxando, né? Pra vocês aprenderem, não eu, velho. Não, deixa eu botar! Ó. Me dá! Ah, cara. Tá tudo dando errado, velho. Que isso, velho? 33. Ó. Eu acho que eu não dou E aqui, meu E não dá esse dano, nem fudendo. Eu preciso do 2Q mesmo. Então a gente prepara esse nha. Vou dar o W aqui, não vou não. Nha. Como assim, cara? Pera, o Renga queria... daivar o cara? Pera. É que como o Rengar ultou, eu tinha uma janela pra fazer a minha play. E acabar o R do Rengar. Caraca, rapaziada, aqui tem muito ego, né, mano? Não falei nada na maldade, olha lá. Olha que ego grande, hein, brother. Calma, amigão. Cara, pega a visão. Eu vou atrasar o meu item, mas eu vou fazer isso aqui, chat. Porque vocês viram como é que é. Pium, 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 pium. Pegou a visão? É, agora eu tô gostando do ataque speed. Agora tá mais mac. É porque, como agora não tem cooldown, é o ataque speed que interessa no momento, velho. Pra já destacar os bagulhinhos tudo bonitinho. Mas depois se tiver ataque speed e cooldown, aí fica maravilhoso. Ih, morreu? Caralho! Bom, a Katarina se ferrou agora, chat. Eu já tô limpando tudo aqui. É isso aí. Kog'Maw tá aqui no bot. Me pediu de pegar a barricada, pegou o wave do mid. Então o Morgana também deve estar aqui. É isso. Cara, mas a wave tá boa, boa pra noite, minha bot laner. Pra minha bot laner. Mano, por que que o bot veio pro mid, sendo que a wave deles tava merda? Eles têm que consertar isso. Não fez sentido nenhum essa rotação dos caras. Mas é isso, né?
Ah! Ih, ele tem ult. Ele tem ult. Salvei, ele deveria ter gastado Ignite. Salvei, tá ótimo. Ai, não era pra gastar Ignite, chat. Mesmo se eu acerto aquele Q, velho, o cara tinha flash. O cara tinha flash e modrenário, mano. Não matava ele nunca, nunca. Pô, meu Ignite não posso usar assim não, velho. Porque ele meio que garante uma kill pra mim. Se eu uso na moral numa troca. Vou levar o mid aqui, chat. Catarina tem só 50 de farm atrás da gente. Ai, ele que pegou a primeira torre! Nem fudendo, velho. Olha isso. Olha a rotação dessa bot lane, mano. Eu não sei quem tá errado, velho. Se é a Catarina ou se é os caras. Não é ganância eu ficar pra outra, brother. Apesar de não ter ult. Não é. A galera tá lá no bot. Não! Cara! Eu! Cara, às vezes meu S não sai, velho. Aí quando meu S não sai, o meu auto-ataque automático, que já tá ativado, ele auto, dá um auto-ataque automático. Às vezes sai no Cannon, que eu não quero. Eu não mato o Lee Sin, o Trundle é difícil, o Kog tá fazendo hand win, mas não tô nem aí. A Morgana tem umas zonas, ela ganha muito tempo. Ah, é só a Catarina, velho. É só a Catarina, mano. Vai tomar no cu. Agora vai dar o quê pra trás de mim? Oh. Eu dei um ataquezinho antes, cara. Eu não vou mentir, mas eu tava esperando a bicha flechar, cara. Eu tava querendo que ela usasse alguma coisa. E não é que usou? Valeu, Cat. Tamo junto. Meu time tá full HP ali, cara. Full HP não, né? O Lee Sin tá com 1 de vida, velho. Os caras tão dando chase. Ele que tá aqui. Ele vai matar a Zaya, mano. Ele tá aqui, então. Ou ele tá indo lá no Rengo. Que caralho? Porra, cara. Eu sei que eu não apertei o W, rapaziada, mas caralho, vai tomar no cu. Caralho, brother. Poderoso esse boneco aí do cara. O cara sai do mid. Pra orientar a bot, vou ter que ir pro top, então. Cara, apesar do Trano tá full armadura, esse bicho é poderoso no X1, velho. Cara, vamos fazer o teste? Vamos testar? É, eu amasso ele por causa da build. Tá, eu tô bem poderoso agora, chat. Preciso fazer uma MRzinha, mano. Posso, qual é meu item de MR? Porra, esse item é muito pica, velho. Esse item é muito poderoso. Mas preciso, se eu fizer MR, vai ser isso aqui. Só que eu prefiro fazer esse item aqui antes. Move speed é muito valioso aqui. Ai, ai, fica fácil demais, porra. Bora. Show. Eu tanquei o que é do Lee Sin, mano. Senão eu acho que o Rengar não teria conseguido, não. Well played, amigão. Well played. Não! Porra, que chato esse boneco. Pulado. Pulado. É pra lutar, né, rapaziada? Tá sem piora, a Mordekaiser ainda tá puxando. Vocês estão dentro da base dos caras. Ou é, né? Minha bot lane é a bot lane suprema. Vai dar ruim pra vocês. É a visão que eu passo. Eu não vou bater aqui porque eu tenho red. Se eu batesse, meu red não ia regenerar, velho. Quando eu tô fora de combate, ele regenera. Você vai vir, amigão? Ele mata. Ele me mata, cara. Porra! Vocês viram que poderoso? Quando o cara sabe o limite do campeão, mano, ele já tem cooldown só. Ele tem bastante cooldown e transcendência. O que, que ele fez? Ele deu o Q, esperou no cooldown máximo do Q dele, pra, no limite máximo, e foi em mim. Quando ele vai em mim e faz isso, ele já tem o Q de novo quando ele chega. Aqui ele fez, ele deu o Q, esperou, conectou, R, QQ, entendeu? Aí ele botou um Q antes do R, velho. Isso aí só dá pra fazer com bastante cooldown, mano. Mais ou menos uns 40 pra cima, 60. Ele tá com 60. 45, 50 deve fazer já, mano. Nice demais. Jogou bem. Vem, Catarina. Ela não veio, cara. Viu o cara? Ah, o cara acha que eu não porro ele não, chat? Você acha que eu não te porro não, moleque? Você acha que eu não te porro não, caralho? Você acha que eu não porro vocês, filha? Ai, a Catarina esperou! Ela esperou, jogou bem. Foda-se! 1v5, levei 1. E tá dando miserável. Filho do cão. Ih, olha lá, mano, tá perdido. Chegou a ver os últimos episódios de Boruto Juqueira?
Sem dar nenhum spoiler mais amanhã.